Meu cavalinho é ligeiro igual o vento. Meu cavalinho já me deu muita alegria. Meu cavalinho é igual o pensamento. Está sempre em movimento e se chama tempestade. Olê, olá! Todo mundo junto, lá e lá, lá e lá. Cavalinho é igual ao pensamento, está sempre em movimento e se chama ventania. Meu cavalinho, olha lá, tudo bom? Todo mundo lá e um, dois, três e lá. Ô, Leolá! Que bom que vocês estão aqui! Um convidado muito especial, Rubinho do Vale. Ele que é uma referência para mim, para quem conhece o curso online Educando pela Brincadeira, para quem conhece todas as minhas atividades, eu tenho uma relação muito próxima com a cultura popular brasileira e grandes compositores, grandes músicos mirabolantes me influenciaram desde pequenininho e eu trago aqui hoje um desses grandes influenciadores da minha vida, da minha arte como músico e como educador também, Rubinho do Vale, e você vai conhecer mais sobre ele. Se você quer saber do curso online Educando pela Brincadeira, você vai ver que lá dentro tem todas as influências, né? Muito forte, você consegue escutar a música do Rubinho tanto nessa composição que é dele, mas também em outras atividades, né? Conectando música, dança, cultura popular brasileira e muita poesia, músicas que são histórias, os trovadores do Brasil. E vai ser um prazer te ver lá no Aquecimento Educando pela Brincadeira, que já começou e vai até o dia 13 de setembro, depois ele fecha e aí eu começo a turma. Então vai lá para ver e você vai saborear um pouco dessa influência desse grande músico Rubinho do Vale. Ah, já vi que o Rubinho está aqui, mas antes de chamar o Rubinho, eu queria saber se está bom o áudio. Como é que está o áudio, como é que está a imagem? Se está bom, aí a gente já continua essa nossa live, porque a gente tem que deixar a casa arrumada antes de chamar o nosso convidado. Então você coloca assim, sim. Cadê? Vamos ver se ele entra. Se a conexão é sempre um suspense. Esse momento, que bom, ó. A conexão tá boa. Vamos ver, Rubinho. Ela, ela, ela. Rubinho! Que bom! Conseguimos nos conectar. Rubinho, primeiro de tudo, muito obrigado por estar aqui conversando comigo e com muitos professores, pais, mães que adoram o seu trabalho. Que legal, prazer imenso estar com você, Estevam. Obrigado pelo convite. Obrigado pelo convite para a gente prosear um pouco. Que demais, a gente consegue ficar um pouco próximo, estamos tão longe, tão distante, e a gente está tão pertinho aqui. E eu acho que tem dois mineiros aqui, né, conversando. Eu queria começar contando um caos para você. Um caos que é muito marcante na minha vida. E primeiro, mas antes de tudo, queria pedir muito obrigado, não só por estar aqui hoje conversando com a gente, mas por toda a sua trajetória, Rubinho. É muito bonito ver tudo que você faz pela cultura popular brasileira, pela história, pela identidade e pela alma do povo brasileiro, com muita música, com muita dança, e também dentro da educação, né? Tem muitos professores que estão aqui e você influenciou muito, há muito tempo, já trazendo música de qualidade e incluindo
as brincadeiras, né, que conecta o corpo, conecta a emoção, conecta a voz, a melodia, o espírito de comunidade. Então, muito obrigado pela sua trajetória, por você decidir fazer isso que você faz e compartilhar sua arte, que é muito bonita. Valeu, Estevão. Eu fico muito feliz de estar conversando com você. Tenho tanta admiração por você, pela sua história. A gente vai falar disso aqui. Mas conta seu caso de Minas. O caos é esse. Eu sempre tenho, quando eu estou com os professores, eu sempre faço esse exercício. Olha só, você que é professor, fecha o olho. Né? Fecha o olho e imagina que você está ali no primeiro dia de aula. O que você lembra da sua escola de 30 anos atrás ou de 20 anos atrás? E o que você lembra? E aí, nessa lembrança, Rubim, vem umas ideias e carregadas de emoções, um momento, ou uma maneira de falar do professor, uma matéria, uma história que aconteceu, que marcou aquela criança, que despertou a paixão dela pela educação ou por uma matéria, né? E que aquilo, às vezes, foi o que disparou aquela criança a ser professor hoje. E é muito bonito ver como você, voltando lá atrás, buscar na sua origem, né, o que te despertou, o que te emocionou, faz você achar soluções para os dias atuais, né? Sempre eu falo que a origem e originalidade têm a mesma raiz. Quanto mais você volta para a sua origem, mais você entende, nossa, eu gostava tanto daquela professora que fazia desse jeito, então por que eu não faço isso agora que eu sou professor? E aí você entende o que te tocou, o que te emocionou. E aí o caos começa lá por volta de 1991. Tem um menino chamado Estevão que estudava numa escola pública de Belo Horizonte, dentro da UFMG, o Centro Pedagógico. E aí eu estava lá na sala de aula e a professora falou, gente, hoje a aula vai ser um pouco diferente. E a gente saiu da sala de aula e foi para trás, assim, no pátio da escola, que era muito grande, né? O centro pedagógico ali tem um campo muito bonito, com árvore, e era um ambiente muito bonito, tem uma ave, sombra. E veio um músico, e que veio tocar, veio com uma viola, veio tocar algumas músicas, e todo mundo da sala ficou assim, nossa, o que é isso? E era o Rubinho do Vale que veio tocar as suas músicas, as suas composições, o seu álbum que tem direcionado para as crianças, mas também um pouco do folclore brasileiro, da cultura do Vale do Jequitinhonha. E a gente ficou assim, não tinha música naquela época, né? A música estava longe de estar dentro da escola, e o Rubinho veio e essa pedra preciosa apareceu no jardim da escola, cantou música e a gente ficou durante 2 meses cantando. Fui na loja do mestre André e comprei um pião. E um fazia o som plim, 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 um piolinho, blam, blam, blam. E é a história que eu mais lembro do meu tempo de menino na escola. É o momento que eu estava fora da sala de aula que veio esse momento carregado de emoção, com música, com brincadeira, com tradição brasileira, e era você, Rubinho. Então, eu acho que se eu estou aqui hoje, se eu estou seguindo esse caminho, é um pouco por esse momento que eu tive com você e que foi muito especial. Muito obrigado mais uma vez. Que legal, Estevão. Rapaz, como eu lembro da primeira vez, desta vez que eu fui no Centro Pedagógico da UFMG, escola linda, e depois eu voltei outras vezes em algum espaço da UFMG, mas aquela foi a primeira vez que eu toquei para criança ali dentro da UFMG, e lembro perfeitamente. Eu vou até um dia mexer nos meus guardados aqui, pode ser que eu tenha alguma coisa daquela ida no centro pedagógico. Que legal, e você estava lá, né, Estevão? Estava lá. Mas, e eu tenho a sorte de falar com você aqui, porque a gente não sabe a influência que a gente tem numa criança pequenininha de 6 anos, de 7 anos, e fica na memória para sempre. E são esses momentos especiais. Que legal, rapaz, assim, é muito incrível, linda a vida. A vida já é uma coisa maravilhosa, esse dom que Deus nos deu, de essa oportunidade maravilhosa. E tanta coisa passa na minha cabeça, assim, da minha infância,
quando você começou aqui falando que a gente está longe um do outro e tão perto aqui, né? Quando eu saí da minha terra, não tinha nem telefone lá. Claro. Era telegrama, vim para Belo Horizonte e para falar com a família era uma dificuldade. Tinha que avisar depois que o telefone chegou na minha cidade. A gente tinha que mandar um recado, porque meu pai também não tinha telefone em casa, para ele vir para o posto, onde as pessoas iam à noite ligar para quem estava em Belo Horizonte. E foi assim, uma dificuldade tremenda de comunicação. E hoje, de repente, eu estou aqui em Belo Horizonte, é a mesma coisa de que se eu estou lá no Vale de Itiúna, se eu estivesse lá em Rubim, onde eu passei a infância, ou na roça. Ou na Espanha. Exatamente. E falando com você na Espanha, você na Espanha, e parece que a gente está tão pertinho aqui, né? Coisa linda esse poder da comunicação, e que cada vez mais nós que lidamos com arte, né, Estevão? Com educação, com brincadeira, com cultura, com música, que possamos fazer desse meio de comunicação fantástico, maravilhoso, para contribuir para o mundo ficar melhor, né? Claro. Passar nossas mensagens de amor, passar nossas mensagens de esperança, de cidadania, para o mundo ficar melhor, né? Claro. E que coisa linda, cara. Assim, você me fez lembrar, desculpa estender Não, aqui na fala. Em cima da sua história, eu lembrei aqui. Eu lembrei de uma professora que um dia eu estava cantando perto da UFMG, ali no Parque Lagoa do Nado, sei, na região do bairro Planalto, que é ali próximo da Universidade Federal. E uma professora levantou e falou, eu estava cantando e conversando um pouco com as professoras, que ela estava muito feliz de estar ali, porque quando criança ela ouviu minha música. Foi meio... Uhum. Minha música fez parte da educação dela. Uhum. Depois ela estudou minha música mais tarde, fez curso e tal, voltou para dar aula, está dando aula usando a minha música. E que as crianças, as filhas dela, os filhos dela, estavam ouvindo a minha música. A música é uma coisa maravilhosa, não especificamente o Rubinho. A música é algo maravilhoso, que fica para a eternidade, né? Esse poder maravilhoso de aproximar as pessoas. A música nos aproximou, né, Estevão? Desde você criança e com seu querido e amigo pai, meu querido amigo Chico, Francisco Marques, Chico dos Bonecos. Então a música tem esse poder de aproximar as pessoas e fazer o bem, né? Que bom, Estevão. Gostei de ouvir essa história. Muito feliz e honrado de estar conversando com você aqui. Não, felicidade é minha. E é muito legal. É muito bom a gente pensar no que trouxe a gente aqui hoje, né, para estar conversando, falar sobre esse momento. Eu sempre volto à minha infância e eu esqueci quase tudo da minha escola, eu não lembro mais nada, mas do Rubinho naquele dia, no parque, eu lembro de tudo, eu lembro das suas fitinhas que caía do violão, eu lembro de tudo, a gente brincando. É muito legal como a gente não sabe a influência que a gente tem na criança quando a gente trabalha com arte, quando a gente trabalha com o corpo, com a música. E isso fica registrado para sempre na cabeça da criança. E, ô Rubinho, eu queria saber da sua infância agora. Você carrega o Vale do Jequitinhonha no nome, isso é tão bonito. Como foi a sua infância no Vale do Jequitinhonha, Rubinho? Sim, Estevão. Eu tive a minha primeira infância, foi na roça. Meu pai era um pequeno produtor rural, tinha uma terrinha. Meu avô, um lugar onde morava muita gente nas terras, a maioria plantava, criava alguns animais e tal. E eu nasci nesse ambiente de roça, onde, claro, não tem loja, né? Não tinha venda. Tinha uma venda longe, numa vila, mas que não tinha lojas. Nessa venda apenas tinha algumas. Nem, não tinha geladeira, não tinha luz. Nesse distrito. Certo. Então é claro que eu não conheci brinquedo comprado. Claro. Né? Então assim, meus primeiros brinquedos assim, foi na roça, foi fazer, foi inventar, porque a criança de qualquer lugar do mundo que ela tiver, que ela nasceu, seja na cidade, seja em Barcelona, em BH ou em Berlim. Lembrei de uma música que eu tenho que chama BH, Barcelona e Berlim. Ah, claro.
Aí, então, qualquer lugar, a criança quer brincar, quer mexer com as coisas, quer batucar, quer mexer com o corpo. Foi assim na minha infância, no meio rural, né? De pegar um pedacinho de madeira, um sabuco, um pedacinho de osso e fazer o brinquedo, até os 9 anos de idade. Eu fui para a Certo. cidade com 9 anos. Foi aí que eu fui conhecer carro, que eu nunca tinha visto carro. Nossa. E aí, dos 9 aos 17, 9, 10, 11, 12, foi uma infância boa. Em Rubim, brinquei Rubinho. muito na rua. E como você falou lá no começo, né? Como marca a infância da gente, né? E Certo. hoje, nas artes, você com seu trabalho, é incrível, né? Você com seu trabalho, com as suas oficinas, com seus discos, com seus espetáculos. Boa parte ali é a sua infância, ou quase tudo, né? É a sua infância. Mesmo que a gente faz inconscientemente, né? Inconscientemente. Sai organicamente um pouquinho de você naquilo que você faz, né? Você É. está compartilhando a sua essência. Mas É. você brincava, como é que foi esse despertar para a música? Você já brincava com música? Qual que era a cultura popular que você vivenciava desde pequeno para resultar nisso que você é, que é tão maravilhoso? Estava desde pequeno essa música, a dança. Que legal, cara, se falar isso. Eu vou até beber água aqui, quer ver? Bebe, bebe, bebe. Bebe Salve. água. Coisa mais legal que tem a gente que lida com a sensibilidade das pessoas e da gente também, né? A gente, antes das pessoas emocionarem com a música da gente, a gente emociona ao fazer, ao cantar, né? A vida diária da gente. Essa vida de infância na roça, tinha muitas pessoas no meio rural, na minha época, e até hoje tem, que tocavam, principalmente viola, violão, acordeon, sanfona, Sim. tambores, pandeiro. Na Folia de Reis tem pandeiro, tem viola. Ah, tem uma folia de reis aí, então. Hã? Aí na roça onde você morava, no Sim. interior, tinha folia de reis que era muito presente, essa cultura Mas na. muito. Criança, eu saía com na folia dos meus primos e de pessoas lá da roça, saía ficar 3 noites andando, cantando na casa das pessoas. Meu pai às vezes preocupava, eu saía durante uns 3 anos, isso para participar mesmo, viajando. Agora, em casa tinha folia, sempre teve, né? As folias passavam em casa e tudo mais. Agora, o que eu quero te dizer desses instrumentos que eu via na infância, que a música entrou na minha vida de forma natural, orgânica. E meu pai tinha acordeon em casa. Não tinha violão. Meu pai tinha um acordeon, tocava um pouquinho. Eu tinha um tio que tocava umas valsas bonitas. E tinha muitos tocadores na região bons que eu, hoje, por exemplo, há muitos anos, eu faço essa. Meu Deus, como que eles tocavam bem? Sem ser Da onde? professor, Da onde é que veio esse conhecimento? sem ter professor, os autodidata na roça. Tá me ouvindo, Estevão? Tô ouvindo, tá ótimo, tô ouvindo super bem. Porque meu telefone tocou Às aqui, vezes ameaçou tocar, toca. eu dispensei, aí dá um. É, não, mas a gente tá te ouvindo bem. Pode continuar. Aí. Ai, meu Deus. Não, te escuto. Você me escuta? É. Eu acho que ficou baixinho para você, né? Porque só um minuto, Estevão. Eu não estou te ouvindo. É, Meu telefone então fez um barulho aqui. eu vou te ligar de novo. É normal, normal. Então, todo mundo que conhece o Rubinho, não liga para o Rubinho agora. Porque que acontece isso? E olha só como é legal. Você que está ouvindo a gente, fecha o olho e imagina você na escola, na sua infância. O que que te tocou muito na infância que fez você estar trabalhando com o que você trabalha, como professor, ou como músico, como artista, como que seja, né? Médico. O que que te tocou que veio lá da infância, que trouxe essa essência que fez você
é ter a curiosidade para fazer o que faz hoje e como essa lembrança pode trazer ideias elementais, assim, simples, que consegue adaptar para os dias de hoje e achar respostas para os desafios que aparecem, desafios atuais, mas que a resposta pode estar na sua infância, há muito tempo atrás, e isso é muito importante a gente sempre relembrar. Calma aí, Rubinho, vamos tentar mais uma vez. Enquanto isso, se você quer saber um pouco dessa influência, fique aqui. Ah, Rubinho! É normal, quando liga, o som fica baixinho, mas a gente te escuta. Aí eu desconecto e conecto de novo e fica tudo ótimo. Eu não sei se vai funcionar. Davi colocou no modo avião aqui para mim. Tá perfeito. Obrigado, Davi. Mas eu estava te falando. Eu quero muito te falar isso, porque eu sempre, desde quando eu vi você, o colherinho, é colherinho, né? É o colega. E que aí, Estevam, você não imagina o quanto que eu fiquei assim, o quanto que eu fui lá na minha infância, porque antes de eu pegar nossa. Antes de eu pegar na sanfona de meu pai, antes de eu fui ter violão já em Rubim, com 16 anos, 17, ver violão na casa das pessoas assim para pôr no colo. Agora, na roça os caras tocavam e tal, mas o meu primeiro instrumento na roça foi o acordeon. Mas antes disso, a gente pegava as colheres, botava aqui, ó, né, E ficava acompanhando o batendo a sanfoneiro. colher. Olha que Era normal legal. as crianças lá fazerem isso, os meninos fazerem isso. No meio de, por exemplo, tem festa na casa de alguém, tem um sanfoneiro tocando, o violão fazendo ali também, acompanhando o sanfoneiro, um pandeiro, e às vezes tem a colher, tem o prato com o O garfo prato. raspando, né? E eu, o prato também, às vezes eu brincava com o prato. Na Folia de Reis, às vezes, quando alguém está na folia e está faltando instrumento, pega o prato. Não, exato. Com o garfo raspando o prato. E a colher, isso que você faz. Então, assim, cara, foi Que muito lindo demais. te ver fazendo isso, sabe? Que demais. Eu acho que em várias culturas de todo mundo teve essa sincronicidade, né? Esse conhecimento de estar ali se alimentando, né, da comida e se alimentar de música. Você junta duas colheres na mão, você vai para a Rússia, é um instrumento tradicional, na Colômbia, na Turquia, em Portugal, na Espanha, nos Estados Unidos, no Canadá, em todo lugar, e no Brasil também. A gente tem essa intuição, né, de fazer música com as coisas simples do dia a dia. Sim, eu acho incrível, Estevam, que lá nesse lugar que eu vivi a infância, quando eu cheguei em Rubi, eu já não via muito esse tipo de instrumento quando eu vim para a cidade. E no meio rural, lá não tinha rádio. Eu lembro quando meu pai comprou o primeiro rádio, como essas coisas chegavam, né? É isso que você falou, né? Povos em todos os lugares, eles pegam as coisas do seu dia a dia, do seu cotidiano e fazem instrumentos, né? É, não, muito bonito. E o Rubinho, você falou de Folia de Reis, que é uma cultura tão linda. Tem uma música que te marcou? Não sei, se você. Ah, eu lembro, eu com os meus primos na Folia de Reis, que ou quando a folia entrava na sua casa, ou quando você saía para cantar. Tem uma música que você fala, não, essa música é muito especial para mim. Mas, Estevão, tem assim, a folia, ela é uma devoção, é uma saudação ao menino que nasceu, né? Ai, meu E Deus. quando chega na casa também vira festa, vira dança, a cachaçinha corre numa boa, né? O E Brasil corre tem muito junto. disso, né? Começa com toda a cultura, tem a religião, mas Sim. termina na festa com todo mundo, vem, chega, é muito legal. E aí o pessoal samba a noite inteira, o pessoal batuca a noite inteira. Tem alguma coisa que muito bonita lá na folia. Depois que canta a folia, quando os reiseiros chegam, eles chegam, canta a folia, faz homenagem ao dono da casa, faz homenagem às famílias, né? Depois vai batucar um pouco, fazer umas contradança, uma As dança contradanças. bonita que tem. Depois canta mais algum reis, guarda a bandeira, a dona da casa guarda a bandeira, depois entrega a bandeira, dá a oferta, quem pode dar. Às vezes dá um leitão, dá uma galinha, dá um ovo, Que legal. né? Quem tem um pouco mais dá um bezerro, dá uma vaquinha.
tudo isso para a festa de Santo Reis, do dia 6 de janeiro. No 6 de janeiro. E muitas músicas me marcaram dessa época. As contradanças me marcaram muito. Eu gravei, tem uma música que eu fiz, tem até algumas pessoas que acham que era folclore, sabe? Porque, Rubinho, você é um compositor de folclore, de tão bonito que as canções parece que são eternas. Né? É muito Mas lindo. tem uma cantiga que eu compus, que eu inventei, e gravei no meu primeiro disco, que o tema dela é Folia de Reis, ela é uma folia, é um batuque, é no ritmo da folia, e eu falo de Minas Gerais, eu saio falando de Minas. E essa música, eu me lembro que quando eu gravei, pouco tempo depois, um grande pesquisador de folclore aqui de BH falou: Rubim, essa música sua vai virar folclore, se as pessoas. Porque ela tem um refrão fácil, ela tem um ritmo bacana, e tem muita gente que canta. Já aconteceu de eu cantar no lugar, alguém falar. Que fala assim: eu vi folia de reis, eu vi sabiá cantar, eu vi folia de reis, eu vi sabiá cantar. Aí vai: nas lonjuras dessa terra, vi canto de roda e rua, vi contradança e congado, vi coisa de encabular. Eu vi a folia de reis, eu vi sabiá cantar. Eu vi folia de reis, eu vi sabiá cantar. Eu vi folia de reis, eu vi sabiá cantar. E eu vou falando de coisas de Minas, de pessoas. Que Vi bonito. Chica da Silva, eu vi. Vi Chico Rei lá no morro, rebelião pra viver, vi liberdade brilhar. Eu vi folia de reis, eu vi sabiá cantar. Eu vi folia de reis, eu vi sabiá cantar. Depois, Estevão, Bonito, Rubinho. eu fiz uma letra para esta música que eu não gravei, pretendo gravar, ia gravar esse ano para o Natal desse ano. Mas vou deixar para o ano que vem, em função de toda essa problemática que o mundo inteiro está vivendo. E aí, nesta mesma melodia, eu falo do ritual do reis, da chegada, da folia, do pedir oferta, do cantar em louvor ao menino Deus. Não, Eu fiz uma outra letra para essa música. Mas o que você me perguntou, por exemplo, de alguma música da questão da folia, eu lembro de várias melodias da folia, por exemplo, assim. Senhor, né? senhora, é senhora. Senhor, dono da casa, manda abrir suas portarias para entrar o rei da glória, filho da Virgem Maria. Para entrar o rei da glória, filho da Virgem Maria. Estas noites são festivas, não deve dormir ninguém. Sabe que já foi nascido o Salvador de Belém. Sabe que já foi nascido o Salvador de Belém. E Nossa, aí que canta, são bonito, Rubinho. vinte e tantas estrofes e tal, sabe? Canta em louvor ao dono da casa, pede a oferta. É uma ópera que acontece, né? Tem o ritual, começa a dança, chega, como é que tem a cerimônia, o que que vem primeiro, segundo. É muito bonito. E que melodia maravilhosa. A gente pensa, né, em tradição, domínio público, mas alguém criou o domínio público em algum momento da humanidade. Essa melodia eu tenho vontade de gravar. Eu nunca Grava. gravei essa melodia. Eu cantei ela porque É eu adoro, ela me linda. emociona muito, sabe? Ela é Eu quando linda, encontro com minha Rubinho. mãe. Quando eu encontro com minha mãe, eu sempre canto. Ninguém nunca gravou essa melodia, assim, em termos de artistas, não. Ela É. é cantada lá nesse lugar que eu nasci, na roça. Mesmo rodando pelo vale, eu nunca vi essa melodia em lugar nenhum. Nem era só aí, nem outros lugares e tal, sabe? Ela é cantada pelos reiseiros lá da minha infância, de alguns grupos. Porque, na verdade, a folia, cada lugar ela é cantada diferente, os versos mudam um pouco, a melodia Sim. muda um pouco. Por exemplo, aquela melodia muito conhecida que o Theo Azevedo, que é um compositor do norte de Minas, o Sim. Tavinho Moura, Milton Nascimento, gravaram, que é o Carlos Bento, né? Maravilhoso. Tá, viu, Carlos?
Oh, Deus salve o oratório, oh, Deus salve o oratório, onde Deus fez a morada, ai, meu Deus, onde Deus fez a morada, ai, ai. Você vai Olha. encontrar isso no Brasil inteiro, com É. pequenas variações, melodias muito parecidas, sabe? E isso é muito legal. Eu marquei também, eu tenho um trabalho que eu marco os sucessos do Brasil, que você encontra a mesma música no maracatu de Pernambuco, no coco, no jongo, no congado mineiro, e são as mesmas canções com variações da melodia. Tem a tá caindo fulô, e tá caindo fulô, lá no céu, canata. Isso tem no maracatu, eu já vi no maracatu. Ó Senhora do Rosário, a sua casa cheira, cheira cravo, cheira rosa, maracatu no coco, no congado mineiro, e vários folguedos diferentes por todo o Brasil. Tem essas melodias que mudam o ritmo, mudam a dança, mas tá, faz sentido, né, para as comunidades. E sabe o que eu acho legal, Rubinho? Eu admiro muito você como um trovador, contador de histórias, como as mitologias gregas, né, que contam histórias que carregam contos de sabedoria, virtudes, de muito conhecimento, e que são atuais para todas as épocas, né? O que você está cantando agora, o que você ouviu, são eternas. A gente consegue ouvir ela e trazer para a realidade de hoje, faz sentido na realidade de hoje, assim como os mitos gregos, você escuta e você adapta, fala, ah, mas isso daqui, em vez de ser um minotauro, é aquele personagem, posso mudar. E como é bonito esses trovadores que vão contando histórias e que traz um pouco dessa alma do Brasil, né? E como é importante a gente continuar vivendo, não só escutando, mas participando, como você participava das festanças, das folias de reis. E eu acho que é um pouco da nossa mitologia brasileira, essa tradição. É, tem coisas assim que já aconteceu comigo de ouvir uma canção na casa de um amigo. Outro dia eu estava conversando com outra pessoa e me falou dessa mesma história. E eu estava ouvindo assim, num outro idioma, numa outra língua. Eu falei, gente, mas isso é um bendito, isso é um bandido, isso é um bendito que eu cantava na infância, nos terços, na roça e tal, sabe? Falou assim, isso aqui, não me lembro se era da Noruega, de algum país, assim, sabe? De um coral de fora. É incrível, né? Que o mundo, as coisas vão. Caminha, tem uma origem, é muito legal. Tem uma frase que eu me identifico muito quando escuto o seu trabalho, todos os seus CDs, você falando que quem canta a tua aldeia e serás universal, né? Do Tolstói, citado por ele. E eu tive a oportunidade de viajar para muitos países, porque ficou mais fácil do que era há 30 anos atrás, né? Avião, o preço. E eu fui para a Turquia, eu já fui para a Finlândia, os Estados Unidos, para toda muitos países da Europa, e eu comunicava muito com as pessoas, até na China. Porque não porque eu falava inglês ou falava a língua deles, mas porque eu era completamente brasileiro, ensinando as minhas tradições, e essas pessoas se identificavam naquilo que eu estava fazendo, por mais brasileiro que fosse. Mas a gente tem algo de elemental, né? A gente tem essa essência que na Turquia, que eu voltei 10 vezes para lá, eu começava a dançar algumas danças populares brasileiras, e eles falavam, ah, mas isso daí, né? Falando, mas isso daqui é o Huron, do norte da Turquia. Eles conseguiam ver que a gente é muito parecido. Quanto mais você conhece da sua cultura brasileira, da cultura da sua cidade, do seu estado, da sua mãe, mais você consegue conectar com culturas e músicas, histórias de outro lado do mundo. Por eu saber muito da cultura popular brasileira, graças ao meu pai, que eu me botava Rubinho do Vale para ouvir sempre em casa, cresci, e depois Antônio Nóbrega em São Paulo também, o Espaço Cachoeira, o Revelando São Paulo, que é um super evento que tem em São Paulo, e Sei. muitas outras coisas. Eu trouxe essa bagagem e me comuniquei muito mais com todas as tradições de outros países por eu ter esse algo elemental que era a alma do Brasil, né? A dança, o canto, e isso conectava com essas pessoas. Concordo, concordo. Sua história é linda, viu, Estevão? É muito bonita. Aí você me eu assisti o espetáculo do Nóbrega no Palácio das Artes, que você estava com ele, me parece.
Depois assisti o Palavra Cantada no Chevrolet Hall, que você estava com eles. Ah, tava lá. Muito interessante a sua história. Depois você entrou nesse universo da criança, que você já, na verdade, você sempre esteve nesse universo, né? Passou a dedicar mais, a construir sua história. É muito lindo essa bagagem que você traz e não perder essa essência. A essência. É muito legal isso. E, ô Rubinho, mais um caos que eu vou contar para você da força que eu acho que você teve. Você gravou uma música que foi muito importante. Eu acho que não é sua, mas você fez uns versos dela, né? Então é conjunto, domínio público e Rubinho do Vale. E eu fui Sim. para a Argentina. Em uma das minhas viagens, lá tem um grande cantor que é o Luiz Maria Pessetti, que é um compositor para música infantil. E ele sabia que eu ia lá e a gente ia se encontrar, a gente ia tocar junto. E na hora que eu fui no show dele, que ele convidou para ir, ele viu, sabia que eu estava lá, aí ele começou a cantar uma música, olhou para mim, eu sei que tem alguns brasileiros aqui na Argentina e eu vou cantar para eles e se eles podem vir e cantar com a gente. Então ele começou: "Você me chamou tropeiro. Eu não sou tropeiro, não." Um monte de gente na Argentina, Buenos Aires, cantando essa música. Eu sempre escutei o meu pai cantando essa música. Eu acho que com os versos que você compôs. E eu estava na Argentina, com um compositor argentino, cantando essa música, e falando também um pouco os versos em espanhol. Mas aí a gente foi tocar com ele e falei: como é forte essa música que fala essa essência, né, que é tão brasileira, mas também tocou o coração da Argentina, de compositores, de pessoas na Argentina que falavam um pouco deles também. Eles se reconheceram nessa canção. E eu acho que é tão bonito. Eu queria que você falasse um pouco qual foi o seu contato com essa música a primeira vez. Essa música, eu conheci essa música em Araçuaí. Olha Essa só. música tornou conhecida, assim como outras que eu imagino que você conhece, através da pesquisa do Frei Chico. Já ouviu falar do Frei Frei Chico. Chico? E Sim, sim, sim. da Lira Marques, que o Frei Chico fundou o coral Trovadores do Vale, em Araçuaí. E fez uma pesquisa fantástica na região do Médio Jequitinhonha, recolhendo essas cantigas, recolhendo rezas e muita coisa da cultura popular. E eu conheci essa música com eles. Gravei no meu primeiro LP. Seu Eu gravei no meu primeiro de todos. primeiro LP de 1982. Não é de hoje, né, Estevão? Não. Depois, Estevão, em 2007 eu regravei essa música porque eu queria fazer outros versos. Claro, eu podia cantar os versos de domínio público lá do Vale, ou muitos versos que eu tenho na memória da minha infância e tudo mais, sabe? A primeira gravação, eu fiz uns versos assim que pudessem expressar um pouco essa relação de trabalho, você me chamou tropeiro, eu não sou tropeiro, não, sou arrieiro da tropa, Marculino, tropeiro é meu patrão. O tropeiro tá vindo lá, eu aqui, eu sou, sabe, eu sou funcionário, eu sou empregado do, né? Eu sou o arrieiro, que o arrieiro é o cara que cuida da tropa, né? E eu peguei aquela expressão no início dos anos 80. Eu conheci o coral e conheci essa música em 80. Em 1980, gravei em Nossa. 82. Então, os versos dela são assim mais, são versos que passam uma mensagem assim mais forte, social, mensagem mais social, né? Assim, por exemplo, tinha um verso que falava assim: você falou que a Lisa pobre é com a ponta do chicote. Você pode até beber meu sangue, ou você pode até beber meu suor, Marculino, só não bebe água no meu pote. Muito bom. Assim, Muito. te respeito como gente, só não vou tirar meu chapéu. Dinheiro manda aqui na terra, Marculino, mas não vai mandar lá no céu. Que Aquela bonito. E expressão. são versos que eram muito importantes para a época, né?
Era essencial. É exatamente, os versos eu criei. Aí depois, em 2007, quando eu quis regravá-la, porque aí eu queria cantar versos que falassem da vida do tropeiro, da viagem, da peleja que é, que era, que quase não tem mais tropeiros hoje em Minas ou lá na região. E aí fala, conta história, por exemplo, assim. É, os tropeiros vêm chegando, vem pedir a rancharia, chama o dono da fazenda, Marculino, para ouvir a cantoria. É, nossa tropa. É, os tropeiros. Estou querendo lembrar os versos aqui. É muito legal, muito bonito, que trabalha com as Migo. quadrinhas na popular. Milho, arroz, feijão, farinha, nossa tropa vem trazendo. Milho, arroz, feijão, farinha, Marculino, sal, açúcar e querosene. Ah, que legal. E E trabalha com aí as vai. quadrinhas, né? Esses versos que a gente é uma forma da poesia brasileira, não só É, infantil, mas né? de tradição, de norte a sul do Brasil, tem essas quadrinhas que a gente Sim, consegue as quadrinhas. conectar, Exato. brincar, criar. É, a quadrinha que o Brasil inteiro tem na Seresta, tem na música nordestina, tem nas canções mineiras, nas modinhas. Eu até vi algumas coisas do Nóbrega falando, o curso do Nóbrega sobre a rima, né? Na rima. Eu senti vontade de fazer um curso que ele tem dado em São Paulo. É, e ele começa com a quadrinha, sabe? Que depois vai para os martelos, para os galopes, para aquelas rimas mais sofisticadas, né? Tem muito. E, Dos mas refrões. aí, esse lance das quadrinhas que entra muito no universo infantil, como Batatinha quando nasce, espalha rama pelo chão, Menininha quando dorme, Marculino põe a mão no coração. Aí o Marculino se encanta com a criança, fala: ai, que maravilha. Então. E como é que foi esse seu. Porque você bebeu nessa fonte da cultura popular brasileira desde pequeno, você começou a fazer canções, né? Não para criança, mas depois você teve um trabalho voltado para crianças. O que que te despertou esse caminho para o universo infantil, compondo, criando e pesquisando? Quando eu fiz o primeiro disco para criança, eu tinha 6 LPs. Acho que era 6 LPs. Foi em 1990. E minha filha tinha por volta, tinha uns 3 anos, 4 anos, Nayara, que tem Nayara. 36, né? 36, 37. E aí eu queria cantar músicas da minha infância para ela. Eu queria inventar umas músicas para ela. E na época, o Toquinho tinha lançado um disco, um LP muito bonito, que falava dos direitos da criança, né? Aquele disco. Eu dava muito aquele disco de presente. Aí eu falei, eu não pretendia dedicar a música para criança. Aí eu dei vontade de gravar um disco com algumas canções da minha infância e comecei a compor algumas. Inclusive, Favo de Mel foi dessa época. Daquele disco Ser Criança é Bom Demais, né? Ah, maravilhoso. E aí eu comecei a compor, relembrar de algumas canções e fiz o disco. E para meus filhos, minha filha curtir, os filhos dos amigos, me cantar em algum show, relembrar minha infância. Porque também a gente vivia um momento no Brasil em que não tinha essa efervescência da música infantil, de muita gente produzindo coisa bacana, né? Nessa Não época, esteve tinha, nos anos 70, não não tinha. tinha, né? Eu sou dessa idade aí, mas que bom que o meu pai tinha ali o Rubinho do Vale o tempo inteiro com a gente. Eu E cresci aí, você. eu peguei e fiz o disco mais ou menos uns 5 anos depois, 6 anos, eu fui fazer o segundo, e que foi porque aí eu comecei a receber convite nesse período. As professoras, as escolas começaram a me chamar para ir cantar na escola. Aí que Me você chamava foi para lá dar na minha escola. oficina. Oficina, eu nunca topava da oficina. Não, eu faço uma apresentação para criança, para professor. E foi assim, né? E depois, em 95, 5 anos depois dele, eu tive vontade de fazer o outro. Aí eu já conheci o Chico, já estava amigo do Chico, Ah, né? sim. E nós fizemos o Enrola Bola, Brinquedos, Enrola a Brincadeiras e bola. Canções. Depois vieram outros e nessa brincadeira
Que é uma coisa boa brincar, né? Claro, não, demais. E, ô, Rubinho, tem duas. Você falou já do Favo de Mel, que é uma música que fez parte da minha infância e a gente quis, não só minha, mas o meu pai, né, o Chico dos Bonecos, ele colocava o seu vinil. A gente escutava o vinil. Quem não sabe o que é vinil, vai pesquisar no Google. Já nem existe CD mais, então é um CD maior. Aí você. Aí, Favo de Mel tocou sempre em casa. Eu cresci com essa música, e depois, quando eu comecei a trabalhar no meio da educação, ou querer falar sobre músicas legais que você pode dançar e que tem uma poesia super bonita, com qualidade para criança, era Favo de Mel e Cavalinho. Rubinho, você pode cantar Cavalinho pra gente? Porque essa música é sucesso na minha Que legal. infância e agora na infância dos meus filhos. Que maravilha. Um beijo para seus filhos. Canto com violão ou sem violão? Com violão, se tiver aí, como você quiser. Tá aqui do meu lado aqui, ó. Ah, então. Ah, com Todo as cheio de fita. fitinhas. Eu lembro das fitinhas da Folia de Reis. Deixa eu ver. Foi muito legal, porque a gente adorou quando eu tocava com um grupo Tri, muito aí no Brasil. Essa música era muito legal. A gente fez um livro com meu pai, né? A Arte de Ensinar e Aprender Muitas Coisas, Poucas Palavras, que a gente colocou essa música para entremear pensamentos sobre educação de uma maneira mais orgânica, mais natural. E o Favo de Mel e Cavalinho participavam desse livro, que era uma obra radiofônica com essas duas músicas do Rubinho. E aí, quando a gente foi tocar em Belo Horizonte, a gente falou: Rubinho, você tem que vir, vamos tocar Cavalinho. E foi muito bonito. Foi muito legal, foi, lembro. Mas é incrível, porque a criança no meio rural, ele talvez com 2 anos de idade já começa a montar sozinho a cavalo. 2 anos. Sem sela, eu lembro de coisas que eu acho que eu não tinha 3 para 4 anos, sabe? E monta, você vai na garupa, né? Depois você passa a andar sozinho. Que E maravilha. eu tinha, e meu pai tinha um cavalinho que eu tinha como se fosse meu, que era muito bom de passo. Passo é um cavalinho macio, sabe? Não machuca o bumbum. Que não machuca, né? E depois, quando eu fui para a escola, no lugarejo lá, no Bom Jardim, a gente ia montado nesse cavalinho. Interessante, né? Por que que eu fiz essa música do cavalinho? E ele Claro que chamava tá para Ventania? Não. não, não. Meu pai tinha uns cavalos assim bem que corria muito. Esse especificamente não. Ele chamava, olha só o nome do cavalo, Estevão. Fala, fala. O cavalo chamava Ciclete. Aí eu fiquei pensando assim, depois, de onde que meu pai tirou? De bicicleta? Como é que chama aquele brinquedo de menino Triciclo, triciclo, aquele brinquedinho pequenininho de velocípede, né? Ah, não, porque meu pai tinha um cavalo. Velocípede, Velotrol, velocípede. Não lembrei, meu pai tinha um cavalo que chamava Veloci também. Olha para você ver, como é que essas palavras Velocípede. chegaram? Como é que essas. Mas esse cavalinho, eu pensava assim, será que é por causa de bicicleta ou de chiclete que é macio? Mas lá na roça nem tinha chiclete. Por ele ser macio, talvez eles queriam colocar chicletes, e colocou ciclete. Olha que legal. Tá aí a história, uma possível história do cavalinho. Esse cavalinho é uma saudade. Foi o meu primeiro cavalinho durante muitos anos, muitos anos. Eu não tinha. Depois eu ganhei a sela, ganhei uma selinha, e andei muito. Frequentei escola, fui muito. Depois ia ajudar meu pai no serviço do dia na roça, viajei muito. Eu fui um pequeno vaqueiro de verdade. E que bonita essa relação da criança com o seu cavalo, que você cuida, seu meio de transporte, seu animal, né, que você, aí de casa. É uma relação que é bonita você ver, né?
Tanto que o cavalo é usado em muitas terapias com crianças com síndromes, algumas síndromes especiais, tem um contato com o cavalo. No Parque da Água Branca, que é em São Paulo, que é uma área mais rural dentro de São Paulo, mas ele tem essa terapia, que as crianças vão para o cavalo e tem esse contato da criança com o cavalo, é muito forte. Isso em várias culturas, não só no Brasil. É. Pois é. E a nossa música é nossa, Estevão. É minha, quando eu fiz. É sua, é do Chico, é de quem gosta, é das professoras, é das crianças, né? Eia, eia. Ligeiro igual ao vento, meu cavalinho já me deu muita alegria. Meu cavalinho é ligeiro igual ao vento, meu cavalinho já me deu muita alegria. Meu cavalinho é igual ao pensamento, está sempre em movimento e se chama ventania. Meu cavalinho é igual ao pensamento, está sempre em movimento e se chama ventania. Eia, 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 eia. Meu cavalinho é bom de raça e bom de sela. Meu cavalinho é mansinho e corredor. Meu cavalinho é bom de raça e bom de sela. Meu cavalinho é mansinho e corredor. Meu cavalinho ventania, vem me leva lá pra beira do riacho pra ver se acho meu amor. Meu cavalinho ventania, vem me leva lá pra beira do riacho pra ver se acho meu amor. Eia, oia, eia, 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 eia. Que demais! Que música linda, cara. Que coisa maravilhosa. E meus filhos adoram, Rubinho. Eu cresci adorando essa música. Meu pai botava para mim o seu vinil. E aqui em casa também, todo mundo adora. Quando eu ponho para alunos, não só do Brasil, para onde eu vou, eu levo, porque sabe o que eu faço? A primeira coisa que eu ensino as crianças a fazerem com a colher, você pode fazer a colher ó, com uma folha A4, você dobra no meio, fita crepe, junta duas colheres de metal, de plástico, e sabe o que a gente faz? O som do... Meu cavalinho é ligeiro. Oh, que legal. Eu ponho a sua música na China para a gente tocar o primeiro ritmo que a gente aprende com as colheres, que é o som do cavalinho. Vamos tocar o cavalinho? Bom, meu cavalinho é ligeiro. Então tá aqui o seu cavalinho em forma de colher. Todo mundo Nossa. Tocando. Onde eu vou, eu levo você comigo, Rubinho. Você tá na alma Sim. brasileira e na alma de várias escolas ao redor do mundo, com as colheres, com o cavalinho, ventania, viajando aí não só pelo Vale do Jequitinhonha, mas muito longe. Todo mundo. É isso aí, né, Estevão? Essa é a função da música, é a função de levar alegria para as pessoas, levar o entretenimento, mas também levar as pessoas a questionarem sobre o tipo de vida que leva, sobre o que quer da vida. E a música na educação, a música na escola, é simplesmente maravilhoso. É um dos melhores lugares para a música estar presente, é na escola, né, Estevão? Na atualidade. Claro, eu acho que é um ambiente, se você tem um ambiente agradável, com amigos, né? Você está ali com um monte de amigo, propício para a criatividade aflorar. Então, se você tem a linguagem, né, da comunicação, você fala a língua portuguesa, você tem a outra linguagem da matemática, a música é uma linguagem também. Que triste seria se a gente expressasse os nossos sentimentos apenas com palavras.
Às vezes, quando eu escuto uma música, né? Meu cavalinho, isso traz a sua infância. Quando eu escuto você me chamou tropeiro, isso expressa mais o que eu sinto do que eu for falar, olha, eu tô sentindo assim, eu não sei o que que é, mas você põe uma música, você faz assim, ah, era isso mesmo que eu queria dizer, era assim que eu me sinto, e a gente se identifica com, não só com pessoas do Brasil, nossos amigos, mas com pessoas de outros lugares do mundo, que você não fala a mesma língua, mas a linguagem musical conecta a gente de uma força muito forte. Então, você não precisa falar a língua, mas se você tem essa linguagem musical, se você, não se você sabe tocar um instrumento, mas se você ama a música, né? Você aprendeu na escola, você não precisa sair um músico, mas você precisa aprender Exatamente. A amar a música. Se você Exatamente. Ama a música, você vai fazer muitos amigos, você vai entender mais a outra pessoa. É, ela traz, né, a música do Rubinho está sempre falando de virtudes, sabedorias, valores, que são eternos. Isso são eternos e vem de uma maneira artística, que entra fácil. Você se encanta, você tem essa suspensão, né, da realidade, aí você fala, não, o que aconteceu? E aí você começa a refletir sobre aquela beleza que você vivenciou e que está na sua obra. Rubinho, nosso tempo está acabando, infelizmente, mas eu queria agradecer muito e falar que eu gosto muito de mostrar aqui quem são minhas referências, né? Quem me fez. Tem uma frase muito bonita que eu falo que se eu consegui ver mais longe foi por estar sobre ombros de gigantes. E de uma certa maneira você é um gigante que me mostrou a cultura do Vale do Jequitinhonha, a cultura de Minas e também essa maneira de fazer arte influenciada pela cultura popular e buscando isso que você falou, né? De viver uma vida mais saudável. Estevão, você é um jovem gigante, de uma experiência fantástica e os seus discos, as suas oficinas, essa sua missão como artista, como educador, como um estudioso da música do mundo. Quando eu escuto seus discos, interessante os textos que você coloca, quando você coloca alguma brincadeira que canta na Turquia ou na Espanha, né? Ah, aquela brincadeira do Mestre André, ou aquela brincadeira da ave da montanha que é parecida, a do Mestre André, que é acumulativa, e outra que no, lá no outro país tem algo idêntico, parecido. É muito legal isso. Né? Essa cultura popular, essa coisa do folclore, as tradições que vão de países em países sem ninguém ser dono. É do mundo, é de Deus, é do universo. Né? Muito bom. Parabéns demais pelo seu trabalho. Sou seu fã assim, desde sempre. Ah, que isso. Ô, Rubinho, para todo mundo que está aqui te vendo, se a gente quer saber, escutar suas músicas, te seguir, saber das novidades, o que a gente tem que fazer? Instagram, Facebook, YouTube, qual que é o melhor canal? Legal, Estevão. Olha, eu estou no Instagram, no Facebook, tem o meu canal no YouTube, que tem umas coisas legais lá, tem uns vídeos mais voltados para criança, algumas coisas legais, tem vários vídeos de shows meus para adultos, shows para crianças, show com banda, show de praça, estão lá no YouTube. E aqui no Instagram também, aproveita aí para convidar seus amigos, suas amigas. Claro. Quem puder dar uma visitada no meu Instagram e acompanhar o trabalho da gente lá, eu agradeço. Mas é isso, estamos nessas redes aí. E tem um site, o velho e bom e querido site, que tem que é muito bom, gente. Tem que ir lá, tudo do Rubinho está no site. É um site muito legal. Fiquei muito tempo lá, me deliciando. Legal, eu quero, não sei como é que está o tempo aí, está acabando, porque eu quero, viu, Estevão, agradecer, porque se eu estou com você hoje, eu te conheci por causa do seu pai, meu grande querido parceiro, amigo, Chico dos Bonecos, Francisco Marques, essa pessoa maravilhosa que possivelmente está vendo a gente. Está aqui. Um grande cara que todo mundo adora, e uma pessoa de uma sabedoria, de um conhecimento, um grande artista, um comunicador fantástico, que eu fiz várias músicas, nós fizemos o disco Enrola Bola, Brinquedos, Brincadeiras e Canções, o livro que ensina as pessoas a fazer o brinquedo,
Foi uma coisa maravilhosa na década de 90, né? Sempre admirei. Quando foi criado aquele programa, não sei se você lembra do programa de rádio. Carretel de invenções. Carretel de invenções, Estel. Eu tinha todas as fitas dele. As fitinhas, cassete. Outro dia eu comentei com o Chico, cara. Eu tenho vontade de cantar canções daquele carretel. E quando o Chico estava combinando, quase que eu ia participar, fazer as músicas, mas Ai. eu não tinha estrutura para fazer. Falei, não, acho que eu não vou dar conta, não. Tem que fazer muita vinheta, tem que fazer muita música. O carretel é algo. Todos os projetos que Chico se envolve, faz, são maravilhosos. Os livros dele. Então, assim, são dois queridões. Você e o Chico, para mim, são irmãos do coração, viu? Ah, obrigado. Foi o curador da minha pedagogia, né? Ele que trazia para casa tantos discos legais, pessoas que conviveram, né, com ele, com meu pai, e você, ele botava ali o CD do Rubinho. Então, meu pai, muito especial, ele sempre fala: Não, eu quero falar com o Rubinho, fala. Ele passou o telefone do Rubinho, aí eu liguei para você e ele está aqui hoje, e a gente é muito feliz de ter te conhecido, de ter feito parte da nossa vida, da nossa família, Rubinho. Muito obrigado, hein? Legal, obrigado a você. Bom trabalho, saúde aí, tudo bom na Espanha e no mundo. Tá bom, beijão. Até mais. Que legal. Gente, esse é Rubinho do Vale, um gigante que fala da alma brasileira. Quanto mais você conhece sobre a nossa cultura, você se identifica, você se reconhece. Mas você consegue comunicar com culturas tão diferentes, tão distantes, mas a gente tem algo em comum, né? Então é muito importante. Vai escutar Rubinho do Vale, arroba Rubinho do Vale Oficial, é o Instagram. E se você quer conhecer um pouco mais dessas influências, que desde pequeno, com meu pai colocando o vinil do Rubinho do Vale, isso me inspirou, me fez ser um pouco do que eu sou hoje, e eu criei o curso online Educando pela Brincadeira. Eu tenho uma pesquisa muito grande e que tem a influência do Rubinho na minha vida. Então, procura o Rubinho do Vale, escuta tudo que ele tem, não só as músicas infantis, todas as pesquisas dele. É uma obra muito grande, muito bonita. E se você quer conhecer o curso online Educando pela Brincadeira, você pode participar agora, que está aberto até o dia 13 de.